Boa noite, meninas. Hoje vai ser o meu último dia. Ai, porque eu já estou cansada, quero dormir, tá? Mas eu quero deixar pronto uma peça para vocês aqui, tá? Que com certeza vai carregar na madrugada. Seguinte, vamos estar cortando. Isso aqui é cortina, é voal, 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 né? Para fazer cortina. Se não me engano, é esse nome mesmo. Vocês vão estar fazendo dois tamanhos de bolas. O tamanho, na verdade, é você que escolhe, tá? Mas eu vou passar mais ou menos aqui, porque tem muita gente que não põe a cabeça para raciocinar. Vamos lá. 5 centímetros e 8 centímetros, certo? Vamos botar a cabeça para raciocinar, gente. Nem tudo a gente pode pegar e querer de mão beijada. Então a gente vai pegar aqui, ó. Cortou em círculos, é lógico, tá? Dá teu jeito aí. Corta em círculos e vai queimando as pontas. Vai ficar uma parada desconectada, mas a intenção é essa, tá? Para quem não tem bordado essas rendas que eu tenho, então isso aqui pelo menos dá para fazer alguma coisa, tá? Ó. Fiz nessa, porque na verdade vamos estar usando dois tamanhos. Ó. Não fiquem com medo, fica com medo de pegar fogo, tá? Porque do resto você não precisa ter medo, não. Pronto, então, vamos lá. Eu fiz cinco dessa, cinco dessa. Agulha e linha. Deixa eu ver. A gente vai começar a costurar a grandona, tá bom? A grandona, ela tá vendo que ela tá bolhada pra cima. Então, você vai ter que fazer isso aqui, virar do lado avesso. Isso aqui vai ser um bico de pato, mas eu quero que vocês guardem, tá? Guardem isso que eu tô fazendo, porque depois eu vou fazer um arco, no caso, amanhã, né? Hoje não dá mais tempo, porque eu já tô cansada. Eu tô exausta já, minha voz já tá meio esquisita. Ó. Vocês vão ter que costurar assim. São cinco pétalas. Calma aí que... Por que que não veio a outra, meu filho? Não vai vir, não? Se não vier, não tem problema, não. Bom, tá bom. Não veio, não veio. O problema é dela. Ó, uma vira, ó, faça isso aqui até chegar a cinco pétalas. É pétalas? Acho que é cinco florzinhas, tá? Ó. Já temos duas aqui, tá? Eu vou continuar o resto para não demorar o vídeo. Cinco peças concluídas. Aí você vai vir aqui, ó, puxa a ponta, dá um nó. Nozinho não tão apertado, tá? Que é para deixar a florzinha bem separadinha, bonitinha. Pronto. Três, a gente corta aqui, cortei, cortei. Então, vem aqui, ó, e arruma tudo muito bem direitinho. Ela fica assim mesmo, tá? Agora, o segundo processo, calma aí que eu passei a língua na o dedo na língua. Tá? Agora o segundo processo é o mesmo esquema, só que você vai fazer isso aqui também. Vai virar, tá? Ela do lado avesso. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pronto. E
Agora você dá a continuidade até formar as cinco. Pronto, mais uma parte concluída. Vou pegar essa linha aqui que sobrou. Também não vou apertar muito. A medida disso aqui você pode estar escolhendo sem problema nenhum. Essa medida aqui veio na minha cabeça agora. Mas que também vocês podem estar colocando três pétalas em cima da outra, que fica muito bonito, tá? Que eu venho aqui, dou meu arremate. Amanhã eu tenho umas peças prontas aí para fazer, tá? Bom, se é novidade ou não, eu não sei, tá? Mas a peça vai ficar pronta. Amanhã eu tenho um vídeo para fazer. Eu vou tentar fazer um vídeo bem cedo. Olha a voz de arrasada, uma mulher toda trabalhada no arrasamento. Então você vem aqui, direita a peça. Ó, eu tô achando essa daqui muito pra cima. Ó, faço isso aqui. Se tiver alguma coisa que esteja me incomodando, eu vou lá e conserto mesmo. Que nem essa daqui tá aqui me incomodando. Ela tá de implicância comigo. Pronto. Liguei, liguei. Cola quente. E vamos fazer o encaixe. Tente centralizar no meio certo, para não correr risco. Seguro bem. Gente, eu acho que eu tô precisando de uma casa, tá? Para alugar de 3 quartos, sala, cozinha, banheiro, área de serviço, tá bom? E uma vaga para garagem. Se alguém souber, pode me falar aqui em Nova Iguaçu, tá? Tem que me falar logo porque eu tô guardando o dinheiro antes que esse dinheiro acabe, tá? Eu tô com R$ 2 aqui para investimento, tá bom? Então, antes que esses R$ 2 acabem, por gentileza, me comuniquem, porque eu tô precisando dessa casa de 2 contos, tá bom, meus amores? Faça-me o favor, você que gosta de mim, tá? Ai, de preferência que venha toda mobiliada, tá? Um quarto eu vou fazer meu salão. Os outros dois é para as crianças mesmo, né? A Júlia e pro Ian. Aí, Janaína, onde é que você dorme? Eu durmo com a Júlia. Eu durmo com a Júlia porque a Júlia é meu xodozinho. E ela adora dormir com a mãe dela. Então eu deixo. Eu não ligo. É criança, gente. É criança, entendeu? E a gente faz, a gente gosta de fazer favorezinhos, esses pequenos favores para as criancinhas. Bom, tô feito isso aqui. Vou estar trabalhando com essas pérolas aqui. Use o tamanho da pérola que você tiver. Talvez até menorzinha, tá? Deixa eu já ir esquecendo. Você vem aqui embaixo dessa primeira pétala. Ó, vai fazer isso aqui. Ó. Vamos botar isso aqui que enche o saco. Vamos botar 13 aqui dentro. Ó, uma, três, quatro. Pena que eu não tenho o menor. Quatro, quatro, pera, quatro, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Gente, eu não sou supersticiosa, não, mas eu gosto de botar 7 ou 13, tá? Ou 9. Aí eu venho aqui, ó, tá vendo? Nessa parte aqui, deixa eu ver se ficou bom. Tá ótimo. Se não, melhor do que se estraga. Vem aqui. Peraí, não foi. Vem aqui, grudo de novo. Puxo a linha. Ó. E ela vai ficar assim, tá vendo?
Ela tem que aparecer, né? Porque a gente tem essa parte. Mais uma vez, só vou estar mostrando para você o começo. Você vem aqui, porque essa parte é separada dessa. Mete-lhe a agulha, ó. Tá? E bota 13 pérolas também. Completei aqui, tá? Completinho. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Puxo bem para dar o meu arremate. Para não correr o risco de ficar molenga. Ó, bem. Pronto. Daqui mesmo eu já não vou tirar a linha, porque eu quero colocá-la aqui no centro. Agora é só achar o babado, entendeu? Porque eu escondo o babado por causa da Júlia. Ah, peraí, tá aqui o meu babado. Ai, senhor, é horrível você ficar escondendo peças, entendeu? De crianças. Bom, então, eu tenho esse craquelado aqui, ó, essa bolinha craquelada, tamanho pequeno. Gostei dessa mais do que da outra, 10 milímetros, tá? Vou tá fazendo um encaixe dela aqui. Fazendo isso aqui. E vou voltar pelo mesmo lugar. Ó. Calma aí. Aí, agarrou aqui. Prontinho. Sempre endireitando, porque às vezes ela dá um ó do borogodó. Entendeu? Que aí não dá certo. Deixa eu ver se tá bem presa. Tá presinha, filha? Não tava não, hein? Agora sim, agora eu vou. Puxo aqui, ó. Eu vou dar o meu segundo arremate, que é pra terminar logo essa peça daqui de cima. Gente, eu tô que nem velha. Pelo amor de Deus. Se eu bater na cama, eu acho que eu durmo. Tá? Eu fico às vezes doida assim que chega a noite, mas eu fico com pena que o dia acabe, porque eu tô preferindo fazer vídeo na parte da manhã. Até a iluminação é melhor, gente. Arruma peça, logicamente que meu spray aspa vai estar fazendo parte da família, tá? Pode tacar também no aqui, ó, amiga, não tem problema não, tá? Sem medo de ser feliz, você pode estar tacando. Aqui, ó. Aqui já temos uma pecinha. Se você quiser botar pontinho de luz, pode colocar também, não tem problema. Talvez eu até coloque, mas vou deixar a peça secar, tá? Agora a gente vai trabalhar com esse gripir aqui. Gipir, tá? Gente, é gipir, não é gripir, por favor, tá? Vamos falar certo aí. Eu sei que eu não sou boa no português, não, mas tem coisas que eu acerto. Eu vou tirar 9 pontas desse guipi aqui. Quem quiser pode estar trabalhando com outro, mas eu vou estar trabalhando com esse. Eu vou estar fazendo isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Vou até o final, peraí. Peça concluída. Aí o mesmo esquema, a gente vai, ó, dar aquela puxada, mas prestando sempre atenção aqui na hora de fechar, pra não fechar muito pequenininho não, tá? Porque eu quero que ela fique maior do que aquela flor ali. Então, vou fazer um teste antes de fechar. Tá vendo o meu teste, como é que é? Deixa eu ver. Pode até botar maiorzinho. Vou botar maiorzinho porque eu quero que apareça. Mas é que isso aqui vai ser bico de pato. Quero lembrar vocês é o seguinte: no meu próximo vídeo, tá? Que vai ser parecido com esse aqui, mas porém no arquinho, eu não vou estar mostrando passo a passo, tá? Dessa flor que eu tô fazendo aqui, não.
Quem quiser aprender, volte nesse vídeo aqui, tá? E veja como está fazendo. Porque lá eu vou mais é concluir a peça, porque eu já tenho uma semi pronta, tá? E as minhas bolotinhas rosinhas já estão acabando, tá? Eu preciso até comprar mais. Então a gente vai usando o que tem em casa, tá? Porque eu sou dessas, de vez em quando aqui em casa eu faço um milagre. Faço aqui, ó, pra dar uma selada. Cuidado, gente, cuidado pra não queimar. Aqui, ó, arruma. Vamos ver se ficou um tamanho bom. Eu poderia ter posto 10, mas 10 ia ficar muito cheinha. Então eu preferi botar isso aqui pra ficar até mais leve. Isso aqui vai ficar aqui em cima, tá vendo? Vai ficar aqui em cima. Por isso que eu queria que eu mostrasse essas pontinhas aqui, tá? Terminar logo essa bagaça que eu tô com sono. Vem direito aqui, ó. Vem com a cola quente por aqui mesmo, nas beiradas. Vem com ele. Tenta centralizar, gente, por favor, para não sair nada errado, tá? É o que eu falo. Se quiser fazer o guepi maior, pode fazer, pode aumentar a peça, tá? Só não vou te dar medida, porque essa é a primeira pecinha que eu estou fazendo. É uma pecinha para bico de pato, tá? Então, vou trabalhando com 5 centímetros e meio. Adoro 5 centímetros e meio. Viro aqui, ponho aqui, ó, dou uma apertada para segurar bem, para não correr o risco de soltar. Pego esse feltro aqui que eu já cortei logo no olhômetro, para não demorar muito. Ó, abro o meu bico de pato. Vou botar assim, ó. Aperto e vamos endireitar a florzinha. É uma flor desconectada, tá? Ela é assim mesmo, ou seja, não se preocupem, tá? Porque ela é toda desconectada. Ah, não sei, eu acho que eu vou botar um brilhinho nela. Olha, olha como é que ela é fofa. Pessoalmente, ela é muito mais bonita do que no vídeo, tá? Deixa eu botar um brilhinho, porque eu sou dessas. Vamos lá. Bom, eu não vou botar em todo ele, não. Porque a paciência aqui tem limite, tá? Então, eu vou botar em alguns pontinhos. E vou botar com cola quente. Ó. Vou botar aqui. Deixa eu ver onde mais eu vou botar. Vou botar outra aqui. Paciência tem limite e cansaço também. Eita. Pronto. Não, e pior que gruda direitinho. Tá, botei uma aqui, outra aqui. Vou botar uma aqui também. Só de raiva. Cadê a minha varetinha? Deixa eu ver se eu consigo colar com ela. Pra não errar, ela vai lá pra ponte que partiu. É aqui mesmo? É. Ó, vou botar uma aqui. Tá vendo? E vou botar outra aqui também. Só pra falar assim, tem brilho. Só pra me gabar que tem brilho. Ah, vou botar mesmo. Adoro brilho, pô. Ih! Ah, achei que tu tivesse fugido de mim, meu amor. Eu sem você não sou nada. Aí a meleca não quer grudar? Ó. Prontinho. Quem quiser pode estar tacando mais brilhos. Vou arrumar minha mesa aqui.
tá? Lembrando a vocês é o seguinte: essa peça aqui é uma peça bonita, na mão pessoalmente é mais ainda, tá? Bico de pato de 5 centímetros e meio. Amanhã eu vou estar fazendo um arquinho com esta peça, tá? Quem quiser já ir adiantando essa peça, pode adiantar, porque amanhã, né, o meu primeiro vídeo que eu fizer amanhã, que é domingo, vai ser relacionado a esta peça aqui, tá bom? Então, se você curtiu a minha florzinha diferente, tá? Se você curtiu, se você gostou, deixe o seu like. Não esqueça de deixar seu like, que às vezes a gente assiste o filme, o vídeo e acaba esquecendo o like. Tá bom? Então é mais uma ideia. Janaína Gonçalves, Moça Bonita Kids. É, espero que vocês tenham gostado. Me sigam aqui no meu canal. Tá bom? E depois eu volto. Beijo, boa madrugada de sábado para vocês.